Olá, meus parceiros e minhas parceiras, bom dia aí a todos. Desde já, um ótimo domingão aí a todos. Hoje eu estou aqui na roça do meu grande amigo Fábio. Já fizemos um churrasquinho boa ontem, devo tomar uma chuchuca. Hoje eu já fiz uma feira boa, mexerica, laranja, banana, abacate, caqui. Então hoje a feira já está prontinha. Na esquerda da tela você vai ficar aí com o telefone do meu grande amigo Hamilton, doidinho aí para fazer os seus jogos. Então, pessoal aí que frequenta o canal aí, que ainda não tem a pessoa para poder fazer os seus jogos, tá aí o telefone da tela aí do meu grande amigo Hamilton. Beleza? E vamos aí aos palpites aí do domingão, né? Hoje dia do avestruz, dia do coelho. E também o dia do burro. Então, tá aí. Alguns milhares boas aí pra jogar hoje. Ainda continuo aí nessa 130. Esqueci de colocar aí, mas vou também na 12,90. Vou no 0,50 também do galo, porque nós já matamos dois galinhos hoje de manhã, hein? Pra gente traçar no almoço. Então, show de bola. E tá aí as centenas aí pra hoje aí, ó. Já dei algumas viradinhas de ontem. Essa 774 já é virada dos resultados de ontem. Essa 844 também é viradinha de ontem. A pesturizão aí com a 401, com a 802. Esse galo também na 0,50. Esse camelão aí na 130 que eu tô de olho nele. Então, vamos ver se a gente dá um talinho bom hoje, né? Estamos aqui, ó. Natureza pura. Show de bola. Então, ótimo domingão aí a todos aí. Um forte abraço e boa sorte!